mega lustig, das ist so schön. Não fica olhando pro carro, só que você olha no na direção da roda dele pra ver se ele tá voltando. Ele ameaçou de voltar, então o que? O cara me viu. Se ele ameaçasse dentado uma vez, eu ia jogar pra esse lado, entendeu? Então é o esquema, é você sempre ficar olhando. Thank you.
E o cara da R vem na bota, velho. Thank you.